Let's land here. Heard that. Hostile, okay. Contact. Here we go. It's a long drop. Fun. Eu vou no meio lá. Quer andar de meiota? Azar do goleiro. Ah, seu viado. Maria Ravok, se quiser. É, bebê. Sai! Opa! Sai que é sua! Fora! Ah, que mentira, zoguinho! Você parece burro, hein? Você é burro? Você parece é burro, é? E o cego, mas e o front, mas e o front e o cego, filha da puta? Preciso turbocharger. De um companheiro. Hammerpoint. Hammerpoint, interessante. De choke. Energia. 140. Energy ammo here. Extended light mag. Optics here. Sniper. Vou pegar o sniper. Larguei a psique pra aqui, alguém quer? Ninguém quer. Essa merda. Viu? Então pega igual. Dois! Olha a mira 2 pra G7 aqui, ó. Olha a mira 2 pra G7 que vai comer o rings, pessoal, aí, ó. A gente tá nesse caso, bate e não achou nem braço, ó. É só uma, rapaz, que é brabo. Pena que nos inimigos não funciona. Mas é brabo. Quero saber do turbocharge. Bah, posso fazer. Será que faço dobradinha 99301? Não, mas eu tô de Pathfinder. Já tô com ela de roll-up ainda. Ah, é? É mesmo, é. Tava um do lado do outro. Aí não teve como não dizer não. Minha mãe, que caralho, me dá esse capacete aqui. Incrível como esse capacete foge de mim. Fica a cabeça. Cabeça cearense. Ai, esse cabeçudo. Aqui. Level 3 já. Incoming care package. Tem gente no lado aqui? Não. É o Mirage, nave do Mirage. É a nave do Mirage mesmo. Caralho, velho, que merda. Deixa eu mudar. Level 3. Pá. Eu tô com a Sniper Stock nível 3 já. Mano, aquele drop? Gente, tem gente. Meu não, Deus, aqui. Cara, eu não sei se é a nave, velho. Mas parece muito ter gente aqui do meu lado. Viu o colete de cima, sabe? Viu o colete aqui? Não vi. Aqui, ó. Vamos por aqui. Body shield aqui. Level 2.
Tem gente lá na. Entrando na entrada da vault. Puta, caí, errei o pulo. Cadê o. Já abriram o bagulho? Já. Não. Nós não. Tô vindo Pathfinder, é vocês? É. Eu, do seu lado. Lázaro, Fênix, Fênix. Eu vou botar um high ground pra nós aqui, pode ser? Pode ser. Eu vou botar em cima dessa casa aqui, não. Que é mais difícil. Claro, calma. Não. Tá me tirando. Caralho, meu, que merda, nojo desse nada. Não, é só um supply. Tô olhando. É só um supply. Os caras estão dentro, vamos pegar a coxinha aqui. Vamos. Calma, vamos pegar munição. Vamos pegar, vamos. Bora. No túnel? Sim. Tá. Eita porra aí, pode ser a cal, pode ser uma cal muito errada, pode. Mas vai ser é, legal. Com certeza. Ali o cara, tá aqui, aqui. Opening fire on the enemy. Morto. Morto. Enemy down. Reloading. Tá aqui, ó. Morto. Aqui, ó. Tem outro. Ó, o choke aqui. Mira. Boa. Ó, tem uma box laranja aqui agora, quer dizer que tem a chave laranja, isso? É. Vamos pegar a chave aqui então, tá do lado aqui. Pega então. Vai. Vai abrindo. Vou pegar. Largar três. One minute remains. The ring is close. I'm near a loot vault. I have a key. I bet everyone wishes they were me. Open the vault for all my friends. Sniper stock here. Level 3. Gotta hop up here. Turbocharger. Standard stock here. Level 3. Extended heavy mag here. Level 3. Prowler's here. Prowler's here. Helmet here. Level 3. Tem gente aqui. Eu. Caralho, é a mira do Mirage. É a nave do Mirage, cara. É a mira do Naraje. Naraje no escuro. Mira do baralho. Quê? Meu pau no teu buraco. Nem rimou. Oh. Larguei 6 shieldinhos aqui, ó. Tem mochila 2 ali. Alguém quer curar aqui? Ó. Tem quê? Vamos. Interceptador. Interceptador. Ó, oh, ninguém tá. Não. Já tô. Ô. Tô sozinho. Já tô o caralho, não tô mais. Pega ali. Cadê? Cadê Prowler? Ó, os caras lá! Enemy over there! Enemy over there! Foram lá pra cima, ó. Deu ruim. Agora que eu fui ver, eu não achei nenhum colete melhor que os dois ali. Vamos subir lá, já encontraram gente. Por aqui. Mesmo lugar que subiram? Por aqui. Então tá. Porra aqui. Pera, fica aqui, Gustavo. Fica aqui. Time. Essa é a calda VIP. Tô na sniper. Olha lá, o Gibraltar lá, ó. Ah, que pai. Botou o shield. Vou dar a volta. Tem gente atrás. Lá, ó. Puta que pariu, fodeu. Tem costinha. Puta que pariu. Ah, tô atirando. Foi eu. Erraram tudo. Não, eles me atiraram. Que fazemos?
Vamos lá, ó, vamos lá. Vamos lá, vamos safe, vamos safe. Tem como? Onde? Bota um portal, onde? Thiago. Bota um portal, Thiago. Daqui pra lá. Eu tô vazando. Tô vazando. Puta, tem nego aqui já. Era holograma. Onde? Era holograma. Tá lá em cima, ó. Bota o portal daqui pra lá, Thiago. Pra lá. Então. Lá. Aqui, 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 aqui. Vou pegar a coxinha. Tão subindo aí. Tão subindo aí, tia, José. Tá morto. Então sobe aqui, sobe aqui. Caiu, caiu. Tem outro ali, ó. Tá ali, vai levantar. Tá ali, ó. Matei. Tem lá do fundo. Cadê o Lázaro? Tomei, vai tomar no cu. Pega meu Lázaro. Ah, vai tomar no cu, velho. Foi mal, Gustavo, não deu tempo. Morrer. Morrer. Morri. Ih, olha a vida. Ah! Curando. Não consigo. Foda-se. Boa. Meu Deus do céu, cara. Pega o Lázaro ali. Já tá, Thiago. Isso, Thiago. Vem comigo, Thiago. Vem comigo, Thiago. Os caras estão atrás de mim. Contigo. Uff. Vou reviver o Gustavo ali. Vai então. Me dá cobertura só. Vai ficar fora da safe. Acelera, acelera. Dá tempo? Dá. Acelera aí. Consegue aí botar zip, portal? Não tem, 7-3. Pera aí pra pegar aquela... Ah, deixa eu ver se eu consigo marcar essa deadbox aqui. Não, tem a minha lá. A tua tá fora? Tá fora, tá dentro. Ah, então foi então. Tá os caras lá, ó, os caras lá, cima. Onde a gente tava? Então tá indo de frente pra eles, Thiago. Vem aqui comigo, tem muito Deathbox dourado aqui, ó. Sim, estão aí os caras. Tá morto. Tá muito morto. José, mais José, um. Tem esquerda aqui. Ali. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai que tá cheio de Deathbox. Tem esquerda, tá chegando. Puta merda. Ele lutou. Tá aqui, ó, tá com a coxinha, vai aqui, ó. Da puta. Sai, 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 sai. Não é isso aí, não é isso aí. Eu preciso de munição leve, muita, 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 muita. Mata ele, cara. Matou, louco. Não, foda-se. Tu é louco. Aqui, ó. Light ammo here. Preciso de shield de vida. Yeah. Meu Deus. Yeah. Eu não consigo subir aí. Então. Boa, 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 boa demais. Cantou, cantou, cantou. Vou largar a vida, vou largar a vidinha. Valeu. Pega aqui, tem medkit aqui. Vamos, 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 vamos. Cara, nós estamos presos. Vem por aqui, rápido, rápido. Não pensa. Por aqui, por aqui. Rápido, nós vamos ficar presos. Por aqui. Os caras estão ali embaixo. Puta, fiquei sem. Dentro da casa. É só nós e eles. Acertei. Pegou em cheio. You are the Apex Champions. Caralho, velho. Pegou em cheio, louco. É clipe, é clipe, é clipe.